A very popular man in South America, very, very popular in Brazil, the former president of Brazil, President Bolsonaro. A great honor. I don't know, you beat all these US politicians. That's pretty good. Nesse momento, eu agradeço a Deus pela minha segunda vida. In this moment, I thank God for my second life. E também a ele pela missão de ser presidente da República por um mandato. And also for the mission of being the president of Brazil for one term. Mas eu sinto lá no fundo que essa missão ainda não acabou. But I feel deep inside that this mission is not over. Como o apresentador agora há pouco falou que era brasileiro e veio para cá e aqui fez a sua história. As Charlie Guerrero just said that he's a Brazilian and he came here and here he made his story. Eu também venho de uma família pobre. Jamais esperava ser presidente do Brasil. I also come from a poor family and I never expected to be president of Brazil. Mas quando vi uma comunista ser reeleita no meu país, eu resolvi enfrentar esse desafio. But when I witnessed a communist being re-elected in my country, I decided to face this challenge. Tinha um passado de 15 anos de exército e 30 de parlamento. In my past I had served the army for 15 years and I was a congressman for 30 years. E ao longo da campanha me segurei numa passagem bíblica. And during my campaign I held myself through a Bible verse. João 8:32. John 8:32. E conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. You will know the truth and the truth will set you free.